Uma recepção não tão calorosa, Raiden. Sua presença infecta este lugar. Ele e você são meus agora. Round 1. Fight! Curvem-se diante de mim, enquanto absorvo o poder do plano terreno. Final round, fight! Após milênios de luta contra os inimigos do plano terreno, Raiden começou a pensar se a defesa seria o melhor caminho para a paz. Em uma mudança de tática, Raiden e Shirai Ryu atacaram os exércitos de Kotal Kahn antes que eles pudessem se reagrupar. Eles destruíram as forças do Imperador, deixando a Exoterra à sua mercê. Raiden, vitorioso, conquistou o domínio sobre a Exoterra. A primeira de muitas ameaças ao plano terreno havia sido removida.